Hoje, o cidadão aí que pratica agricultura familiar pode vender até 20 mil reais por ano para a escola. A gente vai, no mínimo, dobrar esse valor. Okay? É cada vez mais a gente valorando a agricultura familiar. Essa que leva diretamente a comida para a mesa de todos nós.